A dica de hoje da Castelo Móveis Decorações são as mesas de cabeceira. Esse móvel que é extremamente importante e funcional no nosso quarto. É aquele móvel que você coloca do lado da cama para apoiar um livro, para colocar os seus óculos, para colocar o um copo de água, enfim, além de completar o ambiente, é uma peça que a gente usa muito no dia a dia. E a gente sempre fala do quanto a gente consegue. Personalizar os móveis, né? E aqui vocês vão ver três móveis, três mesas de cabeceira que elas são do mesmo modelo, porém em cores, em acabamentos diferentes e que estão inseridas em três quartos com perfis diferentes. Então, o primeiro, a primeira opção é a mesa de cabeceira toda na madeira. Com o ferro preto. Então o modelo dela, super charmoso, tem uma gavetinha para você colocar o que você quiser dentro e embaixo uma prateleira. É, tá inserida num contexto de um quarto que ele é mais masculino, em tons de preto, azul, enfim. Então aqui ela tá na madeira com o ferro preto. Já essa outra opção, gente, olha como muda! Ela tá a mesma mesa, hein? O mesmo modelo. Ela tá numa laca off-white com os detalhes no ferro dourado. A decoração também é da loja, então também a gente colocou também a decoração em tons de rosé, off-white, e está inserido num quarto, que ele é mais feminino e que a paleta de cores também foi utilizada, mais para os tons de rosa, fendi, off-white e dourado. Já esta outra mesa de cabeceira que também é o mesmo modelo, ela já tá num acabamento, numa laca titânio, uma laca fende que ela é um pouquinho mais escura do que a anterior e a mesma ferragem dourada. Por quê? Também tá inserida num outro quarto, né? Um quarto com cores mais Maduras, né? Mais pro para pro off-white, pro dourado. Então você vê, nota-se que mudando a cor e o acabamento, a gente consegue realmente mudar o um móvel e inserir no seu contexto, né? Deixar o um móvel é como se ele fosse a peça ideal para o seu ambiente. Por isso que a gente sempre fala que você consegue escolher a cor e o acabamento que quiser, que se adeque e que se encaixe melhor perfeitamente no seu ambiente. E a nossa equipe está preparada em captar qual é a sua necessidade, qual é o seu gosto e lhe propor a melhor solução e a melhor alternativa. Então vou fazer o convite para vocês irem conferir pessoalmente todas essas mesas de cabeceira e muito mais na Castelo Móveis Decorações. A gente está localizado na Avenida Presidente de Castelo Branco, número 1212, e para mais dicas, sigam a gente na nossa página no Instagram.